Boa tarde a todos. Desculpem o atraso. Vamos começar o simpósio que foi organizado pelos acadêmicos Arno von Ristoff, Henrique Murat e José de Jesus Camargo. Nós vamos, começar agora com as palavras iniciais do acadêmico José Camargo. Boa tarde a todos. É uma honra participar desse evento organizado pela Seção de Cirurgia, contando com a contribuição decisiva dos doutores Arno, Henrique e Fábio Jatene. Eu acho muito oportuna essa revisão que vai ser apresentada, porque mostra a participação de brasileiros relevantes na cirurgia cardíaca, cardiovascular, que colocaram o Brasil no mapa dessa especialidade cirúrgica tão complexa e desafiadora. Lendo a relação dos convidados, se vê que ninguém chegou a essa condição por acaso. Realmente são pessoas fantásticas que contribuíram decisivamente para a afirmação da cirurgia cardíaca cardiovascular no mundo. Eu fico muito feliz que se inicia essa sessão com a apresentação do Fábio Jatene, que vai apresentar o legado do professor Adib Jatene. O professor Mário Rigato dizia que o médico, antes de ser um grande médico, ele tem que ser uma pessoa boa. E sempre que eu vejo uma pessoa que reúna esses dois atributos, ser bom profissionalmente e uma pessoa boa, é inevitável lembrar de Adib Jatene, que, como ninguém, reuniu esses dois atributos. Então, eu queria chamar para sentar na mesa os acadêmicos Arno von Ristoff, Henrique Murad. Ah, tu já está aqui. E o nosso querido Fábio Jatene para falar sobre o legado do seu maravilhoso pai. Boa tarde a todos. Queria saudar inicialmente a nossa presidente, Eliette Busquelá. Queria saudar a mesa diretora dos trabalhos que estão coordenando hoje esse simpósio. Dizer que é uma alegria e uma honra poder participar. Saudar toda a bancada acadêmica e aos nossos convidados. Eu vou fazer algumas considerações a respeito do legado do professor Adib Jatene, e como a vida dele foi uma vida muito ampla, multifacetada, eu gostaria de rapidamente tocar em alguns assuntos que eu considero importantes. Adib Jatene nasceu no Chapuri, no Acre, em 1929, ficou órfão aos 2 anos de idade. A sua adolescência ele passou em Uberlândia, Minas Gerais, e ingressou na Faculdade de Medicina da USP em 1948. Ainda na faculdade, conheceu o professor Zerbini, integrou a sua equipe na primeira clínica cirúrgica, instrumentou cirurgias. Ele tinha a ideia inicialmente de realizar medicina de família, comunidade, voltar para o Acre, mas acabou, depois desse contato, se fascinando pela cirurgia cardiovascular que estava se iniciando nesse momento. A partir de 1961, ele concentrou as suas atividades no Instituto de Cardiologia, e que atualmente se chama Instituto Dante Pazzanese de Cardiologia. Em 1983, com a aposentadoria do professor Zerbini, ele se tornou professor titular de cirurgia cardiotorácica do INCOR, da Faculdade de Medicina da USP. Em 1999, ele se aposentou compulsoriamente aos 70 anos de idade e continuou trabalhando como diretor-geral no Hospital do Coração, HCOR, da Associação do Sanatório Sírio e na sua clínica privada.
Legado é o que uma pessoa deixa em testamento. É o último desejo de alguém, efetivado por meio da transferência de valores, de bens e etc. Uma herança, por exemplo. O que é passado às gerações que se seguem. Por exemplo, o legado do meu avô. Eu quis ampliar um pouco esse conceito e dizer que legado não é apenas o que você deixa para as pessoas, mas também o que você deixa nas pessoas. Baseado nisso, eu vou centrar essa apresentação em algumas sessões de visões e eu inicio pelo desenvolvimento de equipamentos e dispositivos de cirurgia cardiovascular que foram desenvolvidos pelo professor Adir. Ele construiu o primeiro aparelho de coração pulmão artificial na oficina do HC, foi o primeiro equipamento nacional feito aqui, que mais tarde se transformou, essa oficina do HC, na divisão de bioengenharia do INCOR. Aqui eles trabalhando no início dos trabalhos do coração pulmão artificial brasileiro. Ele também qualificou e se interessou por desenvolver tecnologias nacionais. Ele sempre dizia que nós precisaríamos criar condições de ter os equipamentos aqui, porque consegui-los no exterior era sempre muito difícil, né? Assim, existiu essa primeira máquina de circulação extracorpórea com a participação do professor Zerbini e professor Braille. Em 1962, ele construiu o primeiro desfibrilador nacional, juntamente com o engenheiro Adolfo Lerner. Em 1967, a prótese de bola, que ficou errado a data, mas é a prótese de bola, que era conhecida como prótese de Star Edwards, e essa prótese de bola ela foi confeccionada pela primeira vez no Instituto Dante Pazanese de Cardiologia. Eu era menino, tinha como 8, 9 anos, e eu ia ao Dante Pazanese nos finais de semana e os via trabalhando na confecção dessa prótese de bola, que era de vitálio, era um molde em cera perdida, e eu ficava fascinado pelo trabalho para conseguir confeccionar essa prótese. Em 1965, juntamente com o Dr. Jaime Lerner e Dr. Décio Corma, eles construíram os primeiros marcapassos implantáveis aqui no Brasil. Eu me lembro muito bem, ele esteve nos Estados Unidos e trouxe na bagagem vários circuitos para confeccionar o marcapasso. E ele parou o carro assim próximo de casa e me disse naquele momento: Fábio, você fica vigiando aqui, porque eu não posso perder isso. Alguém pode levar isso por engano embora e eu vou perder todo o trabalho da viagem de ter comprado todos esses sistemas elétricos para construir o marcapasso. Em 1986, depois de um desenvolvimento dos oxigenadores de bolha, idealizou e se construiu o primeiro oxigenador de membrana descartável do nosso meio, e esse oxigenador de membrana é o que se usa até hoje, né? Essa é a tecnologia que nós usamos até hoje já há várias décadas, né? Ele construiu junto com a MAC, que era uma firma do senhor Pita, e ele apoiou fortemente o Instituto Dante Pazanese na confecção disso. E aqui algumas fotos dele desenvolvendo o coração artificial implantável, porque ele achava que essa era uma tecnologia que era muito cara para conseguir no exterior. E essa que ele está abaixado, ele já tinha mais de 80 anos e trabalhando na oficina lá do Dante Pazanese para tentar construir o coração artificial implantável brasileiro. Em relação à introdução de novas técnicas, esse é um capítulo que talvez valha a pena falar com bastante detalhe, porque duas técnicas caracterizaram muito a atividade do professor Adib na cirurgia cardiovascular. A primeira foi essa aqui, a correção anatômica da transposição das grandes artérias. A criança nascia com os vasos trocados, do ventrículo direito saía a aorta e as coronárias, do ventrículo esquerdo saía a artéria pulmonar, se criavam duas circulações separadas e isso é incompatível com a vida. Se não houver alguma comunicação intracavitária, como uma comunicação interventricular, eventualmente uma comunicação interatrial ao canal arterial, isso é inviável para a vida da criança. Já se havia tentado muito fazer esse tipo de operação, porque essa doença é frequente, é comum, e não se havia conseguido. Então, pela lógica, o que se havia conseguido na literatura até então era trocar
a entrada. Se a saída estava trocada, então vamos trocar a entrada do sangue para compensar com a saída já previamente errada. Isso foi conhecido como a operação no plano atrial. Algumas operações tinham se notabilizado como Senning e Mustard, e era o que se fazia. Mas com as consequências de você fazer o coração trabalhar com as circulações em ventrículos que não eram apropriados às mesmas. Em 1975, ele conseguiu, pela primeira vez na literatura, trocar os vasos que estavam erroneamente colocados e reimplantar as artérias coronárias, que, de uma certa maneira, foi o que nós podemos chamar de pulo do gato. Porque, na verdade, já se tinha tido a ideia de trocar os vasos, mas, como não trocava as coronárias, elas ficavam recebendo sangue venoso e, obviamente, isso não dava certo. Essa cirurgia teve um impacto inicialmente muito grande na literatura e hoje é a operação de eleição usada no mundo inteiro para tratar pacientes com transposição das grandes artérias. O ideal é operar essas crianças nos primeiros dias de vida e essa é a operação conhecida como operação de Jatene e que foi a operação que ganhou um prestígio enorme na área da cirurgia dos congênitos. Essas são as citações que ele teve, são citações que foram feitas a centenas, um dos trabalhos mais citados na literatura de cirurgia cardiovascular de congênitos no mundo inteiro a respeito dessa operação. A segunda operação foi a correção do aneurisma do ventrículo esquerdo. Havia uma ideia de que a distensão após um infarto levava à insuficiência cardíaca e isso dificultava muito a evolução dos pacientes. Não se tinha um conceito claro se o que se devia fazer a respeito disso e, na maioria das vezes, o que se fazia era tentar retirar esta região infartada e distendida. O professor Adib criou o conceito da reconstrução do ventrículo. Se havia uma área que infartou e distendeu, correto seria refazer a arquitetura do coração e não só retirar a área distendida. Isso foi feito. Essa foi a apresentação que ele fez em 1985 no Congresso da ATS. Ele foi convidado como o conferencista, o honorary guest do Congresso, e ele apresentou essa técnica que também teve um grande impacto em toda a literatura internacional. Então, aqui as citações também dessa operação, que por muitos e muitos anos passou a ser usada como a operação padrão para esse tipo de situação. Outra colocação é a formação de discípulos. O professor Adib também formou muitos discípulos, eu trouxe apenas alguns poucos deles aqui, ao longo de décadas de trabalho e de dedicação à cirurgia cardiovascular. Aqui algumas placas lá do Instituto do Coração, que com o nome dos residentes que cursaram, e aqui uma foto com parte desses discípulos, alguns que já haviam terminado a residência, outros que ainda estavam na residência, outros que já eram assistentes e alguns outros de fora do nosso, que já estavam fora do nosso serviço. Chama a atenção que grande parte dessas pessoas que foram muito capacitadas pelos serviços que ele chefiou, elas passaram a dirigir outros serviços aqui no Brasil e fora dele. A equipe, sob a sua liderança, realizaram mais de 80 mil cirurgias, o que é um feito extraordinário, e principalmente numa época de grande pioneirismo da cirurgia cardiovascular. Em relação às publicações, ele é autor ou coautor de mais de 700 trabalhos publicados no Brasil e no exterior, com ampla citação desses trabalhos pelo impacto que eles tiveram na literatura. E também ele publicou vários livros, aqui apenas três deles, Medicina, Saúde e Sociedade, Cartas a um Jovem Médico e um livro que ele conta a história da medicina e a introdução do SUS juntamente com o ministro Padilha. Ele também ocupou cargos de gestão pública. Entre 79 e 82, ele foi secretário estadual de saúde do estado de São Paulo, no governo Paulo Maluf, projetou 490 centros de saúde e 40 hospitais para Grande São Paulo. E esse plano, que obviamente não foi realizado na mesma gestão, porque era impossível pela sua dimensão, ele foi sendo progressivamente realizado nas gestões que foram se sucedendo. Ele dizia sempre que o problema era que a pessoa que tinha pouca condição, ele precisava conseguir chegar ao local de atendimento a pé.
Ele falou: eu não posso confiar que ele tenha um carro, que ele tenha necessidade de necessitar de um transporte mais especializado. A pessoa precisa chegar e precisa ter o atendimento próximo, muito próximo da sua região. Em 92, ele foi ministro de Saúde na gestão do presidente Fernando Collor de Mello, e entre 96 e 98, foi ministro de Saúde na gestão do presidente Fernando Henrique Cardoso, e nessa gestão ele ficou caracterizado como alguém que ficou procurando mais recursos para incrementar a capacidade do Ministério da Saúde de fazer frente às suas necessidades. Teve uma importante inserção na vida acadêmica, e ele foi membro de 32 sociedades científicas no mundo todo, recebeu 178 títulos em honrarias em mais de 10 países. Ele foi presidente do Departamento de Cirurgia Cardiovascular, foi sócio fundador e primeiro presidente da Sociedade Brasileira de Cirurgia Cardiovascular, foi presidente da Sociedade Brasileira de Cardiologia e presidente da International Society for Cardiovascular Surgery. Portanto, uma inserção muito grande na vida associativa. Isso ocupou toda a sua atividade profissional, em cargos que ele foi ocupando. Foi membro da Academia Nacional de Medicina, foi o acadêmico número 560, ocupou a cadeira 40 de Jaime Pogide Figueiredo. A eleição para sua admissão foi em 1989 e a sua posse foi em outubro de 89. Eu trago aqui uma foto que, para mim, tem um forte apelo emocional. Essa foi a última vez que o professor Adib esteve na Academia Nacional de Medicina e, coincidentemente, foi quando eu fui eleito para membro titular da Academia Nacional de Medicina. Então, ele esteve aqui na minha eleição e, infelizmente, ele não conseguiu voltar. Essa eleição ocorreu no dia 11 de setembro de 2014 e ele faleceu no dia 14 de novembro de 2014. Portanto, praticamente 2 meses após essa foto, foi quando o professor Adib faleceu. Aqui, uma rápida visão da sua família. Nós somos quatro irmãos. Minha mãe era nutricionista e, dos quatro irmãos, três foram cirurgiões. E aqui embaixo, à direita, eu mostro a dinastia dos Jatene. Professor Adib, eu, meu filho, que é publicitário, trabalha nos Estados Unidos, está provavelmente voltando para o Brasil daqui a alguns meses, e o meu neto, que atualmente está com 12 anos. Essa foto foi tirada por ocasião da medalha do centenário que ele recebeu no centenário da Faculdade de Medicina da Universidade de São Paulo. Para encerrar minha apresentação, eu queria trazer algumas frases do professor Adib. Ele ficou conhecido pelas suas frases. Elas têm um significado muito abrangente, e eu trouxe algumas delas para comentar com os senhores, e eu chamei de lições de vida. A função do médico é curar. Quando ele não pode curar, precisa aliviar. E quando ele não pode curar nem aliviar, precisa confortar. O médico precisa ser especialista em gente. Ele dizia também que, para as pessoas que sofrem de problemas e estão doentes, o oposto do medo não é a coragem, é a fé. E ele dizia que o paciente precisava ter fé e confiança para acreditar naquele que iria cuidar da sua saúde. Outra frase: você não precisa ser o melhor. Basta procurar fazer bem aquilo que faz, sem esperar recompensa, simplesmente pelo prazer de fazer bem feito. É importante ser respeitado pelo trabalho e pelos colegas. Mas o que mais vale a um médico é ter o respeito dos pacientes. Ele dizia muito que eu sou contra essa história de dizer eu não faço porque eu não me dão condições. Se você é capaz de fazer, você cria as condições. E esse talvez tenha sido o exemplo que ele seguiu a vida inteira em relação a esse desenvolvimento de equipamentos, de cirurgias, de operações e tudo, inclusive em relação à tentativa que ele teve de conseguir recursos para o Ministério da Saúde. Então, esse foi quase um norte na vida dele, sempre buscando criar as condições para fazer com que todo o processo pudesse avançar. Precisamos criar a consciência de que o país não é de um governo, o país é nosso e temos que cuidar deles.
Outra que ele assim, usava com muita frequência: eu nunca discuto o problema. Tem gente que se perde na discussão do problema. Eu discuto solução. E eu tento guardar isso para mim, porque muitas vezes nós temos um problema e ficamos discutindo o problema, ao passo que a ideia seria, de fato, procurar discutir a solução. E aqui uma foto que também para mim é muito cara, com a minha mãe, dizendo: nunca me queixo, o presente é fantástico. Eu, para encerrar, gostaria de trazer uma frase que eu acho que ilustra muito a vida do professor Adib, e eu já apresentei isso em outras oportunidades. Há homens que lutam um dia e são bons. Há outros que lutam um ano e são melhores. Há os que lutam muitos anos e são muito bons. Mas há os que lutam toda a vida e estes são os imprescindíveis. Essa frase é de Bertolt Brecht e eu encerro aqui a minha apresentação, presidente e demais confrades. E queria dizer que me senti muito honrado em poder fazer essa apresentação. Muito obrigado. Fábio, eu queria te dizer que honrada é a academia de ter tido um membro como o professor Adib Jatteh. Isso eu acho que é assim realmente maravilhoso. E eu queria só dizer uma coisa que é a respeito, como o Fábio terminou um pouquinho antes, eu queria dizer uma coisa que me chamou muita atenção com o professor Adib. Eu estava em São Paulo com ele e nós fomos almoçar. E ele comia assim saladas e coisas muito leves. Eu disse: professor Adib, mas o senhor cuida tão bem da sua saúde, meus parabéns. Ele disse: não, eu faço tudo aquilo que eu mando os meus pacientes fazerem. Olha, eu fiquei impressionadíssimo com isso, porque tem tanto médico que não faz nada disso. Então, para mim, as vezes que eu pude encontrar o professor Adib foram sempre muito marcantes e eu tenho assim muito, muita, muita, muita felicidade de ter podido conhecê-lo. Então, a honra é nossa de ter tido seu pai aqui como nosso membro titular. Você também. Muito obrigada. Quem vai? Em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer à Academia Nacional de Medicina, especialmente na pessoa da nossa presidente, acadêmica Eliette Busquelar, a oportunidade de poder participar da organização desse simpósio, que eu considero muito importante e, sobretudo, muito gratificante a todos nós. Depois da brilhante apresentação do acadêmico Fábio Jatene, que nos trouxe a lembrança tão grande de seu pai, uma pessoa ímpar na medicina brasileira e mundial, eu tenho o prazer e a honra de convidar o professor Enio Búfalo, da Escola Paulista de Medicina, que vai nos falar sobre a revascularização miocárdica sem circulação extracorpórea, um tema muito palpitante e que há anos vem desafiando, de certa forma, os cirurgiões cardíacos de todo o mundo. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Boa tarde, presidente Eliette, demais componentes da mesa e distinta audiência. Eu me sinto muito emocionado ao falar depois do Fábio, porque tudo isso que o Fábio apresentou eu vivenciei corpo a corpo com o doutor Adib. Seguramente isso vai influenciar a minha apresentação. Eu não tenho nenhum conflito de interesse, a não ser o entusiasmo com o exercício da minha especialidade. E peço desculpa antecipadamente por precisar me referir muitas vezes a na primeira pessoa, porque eu creio que esse é o motivo até da minha presença aqui hoje com vocês. Eu vou contar um pouco da minha vida científica e da minha vida profissional nesta área que eu vou apresentar. A revascularização cirúrgica através de desvios aortocoronários, o primeiro relato é de um russo, o Vassili Kolesov, que em 1964, no Instituto de Moscou, realizou, através de uma toracotomia esquerda, anastomose da mamária com a descendente anterior.
É curioso salientar que nessa época não tinha cine-coronariografia. E ele fez essa operação somente em bases clínicas, caracterizando um paciente anginoso. Ele fez 7 casos, sendo que 4 foram com sutura mecânica, o que era um verdadeiro absurdo na época. Ele publicou esse trabalho nos anais da Revista de Anestesiologia Russa, e em 1967 ele apresentou no Journal of Thoracic and Cardiovascular Surgery, que é a referência que todos utilizam. Isso ficou parado durante muitos anos. Em 1975, no Canadá, o Dr. Trapp e o Bizzaria realizaram a primeira série consecutiva de pacientes operados através de pontes aorto-coronárias sem o uso da circulação extracorpórea. Na mesma época, na Eastern Reserve, lá em Cleveland, realizou o mesmo procedimento e publicaram resultados que não tiveram sequência. Essa experiência inicial em série foi interrompida. Anteriormente, Goetz, em 1961, havia realizado a mamária para descendente anterior com sutura mecânica através de um anel de tântalo. E Garrett, que trabalhava com o Dr. Zerbe de Bacon, em Houston, ele realizou, durante um acidente que o Dr. de Bacon teve na realização de uma troca de válvula aórtica, ele realizou uma ponte de safena entre a aorta e a descendente anterior. Ele quase foi excomungado por causa disso, porque o Dr. de Bacon era o propagador das endarterectomias coronárias. E contra o desejo do Dr. Bailey, o Garrett fez isso e publicou resultados 10 anos depois com essa safena PERF. Eu acredito que essa ideia inicial de Trapp e Bizzaria no Canadá não deu certo porque ele achava que era fundamental fazer um desvio aorto-coronário provisório, porque na época se acreditava que a interrupção do fluxo coronário, mesmo por alguns minutos, ocasionava infarto do miocárdio. Então ele introduziu um shunt da aorta para coronária temporário e isso causava um grande distúrbio na cirurgia. Já era uma cirurgia difícil fazer com o coração em movimento. Com esse dispositivo, eu acho que ninguém ficou entusiasmado com essa técnica. Eu tive a oportunidade de examinar a tese de docência do Dr. Ciconha, em Botucatu, e ele fez um estudo experimental em ratos, ligando a descendente anterior e deixando o curso natural, ou ainda ligando e utilizando o bloqueador dos canais de cálcio. E ele observou isso, olha, que isso seria uma droga ideal para proteger o miocárdio. Cai a pressão arterial, aumenta o fluxo coronário médio, aumenta o teor de oxigênio periartéria e aumenta a extração de oxigênio do seio coronário. Então, aproveitando essa ideia, nós idealizamos, em vez de fazer o shunt temporário, fazer a interrupção sem shunt e utilizar uma estabilização farmacológica. Nós fizemos o primeiro caso em setembro de 81 e, independentemente, na Inglaterra, e ao mesmo tempo, o Dr. Federico Benetti fez isso na Argentina. E praticamente daí nós fizemos carreiras paralelas. Já perseguíamos nessa época a mini-invasão. Então, utilizávamos uma incisão pequena, menor na pele, mas total do esterno. E uma extração da safena de toda a coxa apenas com 2 pequenas incisões. Além disso, a dissecção da mamária era feita sem abertura de pleura, o que se mostrou ser uma coisa de grande aplicabilidade. E utilizamos também essa pinça com 2 abas laterais para afastar o átrio direito e a artéria pulmonar, para dar conforto na anastomose da aorta. O primeiro trabalho foi esse, com esse título, publicado no Arquivo Brasileiro de Cardiologia em 1982. Ficamos um período quieto, silente, acumulando experiência e tivemos a oportunidade de apresentar esse trabalho, que foi um trabalho que teve o primeiro impacto, no Congresso de Cirurgia Torácica de Munique,
tendo tido a honra do Dr. Jatene funcionar como sponsor desse trabalho, porque na época nós não éramos sócios de sociedade, não tínhamos credenciais para publicar, apresentar um trabalho. Esse trabalho, para mim, foi bom e foi ruim, porque muitos se entusiasmaram com a técnica e alguns cirurgiões fizeram críticas contundentes. O Dr. Mesmer, durante a minha apresentação, fez críticas duras e escreveu um editorial. Além de fazer publicamente, ele escreveu um editorial com esse título. Eu não me conformei com isso e publiquei uma resposta longa, e destaco isso aqui para vocês lerem. No final, eu fiz uma crítica para o Mesmer, e finalmente nós pensamos que não é científico nem inteligente se um não é capaz de tocar Bach, por exemplo, duvidar que outros possam fazer isso, especialmente no que se relaciona à arte, que nós entendemos que a cirurgia seja. Nós cordialmente convidamos o Dr. Mesmer para visitar nosso serviço sob nossas expensas e publicar um outro editorial dizendo que ele foi capaz de ver. Houve muitas cartas de apoio a essa resposta, e eu passei a receber pessoas do exterior para visitar o serviço e testemunhar o que era possível se fazer com a técnica. Na série inicial, nós tratávamos apenas a coronária direita, a descendente anterior e a diagonal, que era artérias da face anterior. E aqui o número de cada uma das vezes que nós tratamos essas artérias. Excepcionalmente, uma diagonalis. Então, boa parte dos pacientes, a técnica não podia ser aproveitada. Ao longo dos anos, nós contamos com essa parceria. Logo, primeiro adepto da técnica foi o Dr. Rivetti, da Santa Casa, que idealizou o perfusor. Depois eu vou mostrar para vocês. O Dr. Ricardo Lima teve uma contribuição muito importante, porque ele descobriu uma maneira de poder fazer ponte também para as artérias posteriores do coração. Ele sustentava o pericárdio lateral com 3 ou 4 pontos e expunha as marginais com uma ectopia cordis. Esse ficou conhecido como ponto de Lima. E o Dr. Glauco Lobo Filho, de Fortaleza, levou isso às últimas consequências, fazendo praticamente 100% dos casos sem o uso da circulação extracorpórea. Esse é o perfusor do Rivetti, que foi patenteado e muitos utilizam. E esse é o ectopia cordis, proposta pelo Ricardo, para expor as artérias da face lateral. Durante os anos subsequentes, nós tivemos que lutar contra vários questionamentos. E isso constituiu uma verdadeira linha de pesquisa do nosso grupo. Eu cito apenas alguns de vocês que estão citados no ISE ou no PubMed. Interrupção do fluxo coronário, qual a relação entre oclusor? Porque muita gente acreditava que o oclusor podia lesionar a artéria coronária. Um outro trabalho, da época da fase de infarto agudo do miocárdio, após treptokinase, nós publicamos esse trabalho com os resultados. O que acontecia com o eco transesofágico intraoperatório durante a oclusão das artérias coronárias? Esse é um trabalho para comparar a técnica com extracorpórea e sem extracorpórea com a mamária para DA. Então, o Dr. Rota selecionou casos, e eu, na hora da operação, ele me dizia se era para fazer com extracorpórea ou sem extracorpórea. Eu não selecionava esses pacientes. E o resultado foi igual, 96% de perviabilidade antes da alta hospitalar. Aqui também uma linha de pesquisa com várias publicações, muitas delas internacionais, a revascularização em pacientes idosos. Nessa época, idoso para nós é 70, era 70, hoje para mim é 90. Estudo da reação inflamatória durante a circulação extracorpórea. Ficou nítido que a circulação extracorpórea gera uma reação inflamatória. E esse estudo foi complementado com o trabalho do Dr. Matar, medindo a reatância, a resistência e o ângulo de fase como para medir a bioimpedância
do extravascular. Aqui, o grupo de neurologia da Escola Paulista de Medicina se envolveu nesse projeto e estudou alterações neurológicas, tanto neurológicas grosseiras como alterações mais finas, como retorno da resposta rápida do cérebro, perdas sensoriais, etc. E aqui, olha, outro trabalho, que foi uma tese de doutorado, liberação de enzimas durante a cirurgia do miocárdio sem extracorpóreo. Aqui um trabalho do Grandini, análise multivariável do risco operatório em pacientes operados com e sem extracorpóreo. Importância da ecocardiografia transesofágica durante a extracorpórea. E esse é um trabalho risco cirúrgico em pacientes com baixa fração de ejeção. Esse é um trabalho que teve muita divulgação, muitos citam em meta-análise esse trabalho do Gerola. Nós fizemos um estudo multicêntrico de quatro grupos comparando cirurgia com e sem extracorpórea em pacientes de baixo risco. Participaram desse estudo o Valdir Jasbic, o Bruno Botelho, de Goiânia, o João Bosco, da Beneficência Portuguesa. Então, nós fechamos esse estudo e a conclusão foi a seguinte: não se encontrou diferença estatística entre os dois grupos em pacientes de baixo risco. E esse é o trabalho que eu seleciono para mostrar para vocês, que para mim foi o mais importante. Nós sugerimos ao Guido Caputi que fizesse o seu mestrado comparando o risco em cirurgia de pacientes com baixa função ventricular. Ele fez. Ele fez esse trabalho dizendo que era um procedimento válido e seguro, e promove menos mortalidade do que as operações convencionais. Bom, esse foi o mestrado dele. Então, vocês vejam, pacientes com fração de ejeção acima de 31 e abaixo de 40. Mortalidade, muito pequena diferença a favor do Ofpam. Mas olha aqui, daí eu sugeri. Esse foi um total de 482 pacientes. Eu sugeri que ele fizesse um corte maior, indivíduos abaixo de 0,30 de fração de ejeção. E aqui captou uma diferença, que eu não tenho dúvida nenhuma, que foi significativa. Certo? Então, eu não sei responder se isso decorreu por causa de fazer sem extracorpórea ou se o meu método de proteção miocárdica não era o ideal. Esse foi o último trabalho que nós publicamos, foi um trabalho multicêntrico do Canadá, do Dr. Lamy, comparando cirurgia com e sem extracorpórea. Nós oferecemos a maior estatística para esse estudo e ele confirmou a nossa impressão que a diferença só existia quando vocês operavam pacientes de alto risco. Em 1982, quando nós publicamos o trabalho, cinco referências. 10 anos depois, um aumento muito discreto. Em 98, com o marco da MIDCAB, as publicações passaram para 18.423. E vários autores de peso se incorporaram nesse projeto. Cito alguns: Michael Mack, John Puskas, o Benetti, o Gianni Angelini de Bristol, o Thomas Salerno, o Antonio Calafiori, inicialmente na Itália, depois na Arábia Saudita, o David Taggart na Inglaterra e o Subramanian no Lenox Hill, em Nova York. Face a essa produção constante e ininterrupta, nós recebemos essa homenagem do Congresso Mundial da Grécia de Cirurgia Cardiotorácica, oferecendo um destaque da nossa participação em uma das pedras, de um dos tijolos da estátua de Hipócrates que eles foram construir na ilha de Kos. E aqui uma citação recente, uma revisão do Michael Mack e do Frederick Moore, que são expoentes da cirurgia cardíaca moderna, destacando a nossa presença e a do Benetti, muito merecida, na evolução da cirurgia de coronária. No que diz respeito às citações bibliográficas, esse é um levantamento da Academia Brasileira de Ciências, uma publicação do Parker e do Meneghini. Isso foi feito em 2003
dizendo que, em termos de repercussão de trabalho brasileiro, nós estávamos colocados em quinto lugar, nessa época, com 336 citações da literatura na plataforma ISIS. Posteriormente, o Braille computou essas citações, incluindo a PubMed e o PLOS, e esse número de citações chegou a 938. Essa nossa experiência pessoal, de 4.890, isso foi uma revisão que nós fizemos em 2017, distribuição por idades, por gênero, e aqui a mortalidade hospitalar. Olha, nós perdemos nessa série 89 doentes, o que é 1,8%. Mas eu chamo a atenção para isso aqui, que foi o que mais me impressionou. AVC, 5 casos em 4.890, eu acho que é realmente uma coisa que impacta. E confirma a impressão da gente, que cirurgia de coronária sem extracorpórea é uma toracotomia. É uma cirurgia vascular, não é uma cirurgia que altera a fisiologia do gânglio. Em qualquer série, mesmo as melhores séries, a incidência de acidente vascular cerebral com extracorpórea é de 2,2%. E aqui uma reflexão da American Heart Association, dizendo que ambas as técnicas, com e sem circulação extracorpórea, são equivalentes, mas a sem extracorpórea inclui menos liberação de enzimas, menos alterações neurocognitivas, e menos insuficiência renal. Essa ideia de operar o coração sem usar circulação extracorpórea hoje está merecendo a maquiagem desse milênio de incorporação de muitas tecnologias. Então, surgiram os procedimentos híbridos, o MIDCAP, que foi uma coisa extraordinária. Hoje tem cirurgiões nos Estados Unidos, em New Jersey, por exemplo, que só faz uma mamária para DA sem extracorpórea e depois angioplastia no mesmo ato em salas híbridas. Em salas híbridas. É MIDCAP, ou como o Calafiore chamou, Left Anterior Small Thoracotomy. Foi acrescentado a dissecção endoscópica da mamária, que chama-se ECAP. E mais recentemente, através de um grupo de Munique, principalmente do Reichenspieler, total endoscópico. Então, é feito totalmente a cirurgia de maneira endoscópica. Vocês vejam aqui um procedimento híbrido no doente que nós fizemos, com leucemia, uma mamária para DA, e depois, antes da alta, uma angioplastia da circunflexa. E aqui, a TCAP, total endoscópico, 3 portes para introdução da mão esquerda, da mão direita, iluminação e o estabilizador introduzido por via xifoideia, subxifoideia. Essa foi a evolução, eu estou chegando no fim. Começou com a revascularização indireta, que foi logo sepultada quando apareceu a coronariografia, mostrando a inutilidade dos procedimentos. Revascularização do miocárdio, que persiste até hoje como padrão standard. Os enxertos arteriais começaram a ser usados principalmente a partir de 1980, assim como a cirurgia se chama off-pump. E essa foi a evolução. Esse é o meu último slide. A revascularização sem extracorpórea deve ser considerada parceira e não oponente. A preferência dessa técnica sobre a convencional deve ser baseada na experiência do cirurgião, na condição pré-operatória e na anatomia coronária. A revascularização sem SEC representa um importante avanço na cirurgia de coronária. Ao longo dos anos, se mostrou válida com a mesma segurança da operação convencional e com vantagens em pacientes de alto risco. Eu acho que isso é fundamental. E, finalmente, uma sugestão é que a variedade de opções técnicas no momento poderá justificar uma subespecialidade em cirurgia de coronária e que eu atualmente não participo. Muito obrigado a todos.
Muito obrigado, doutor Enio. A próxima apresentação é do professor José Pedro da Silva, que é a operação do CONE no tratamento das doenças da doença de Epstein. Essa apresentação vai ser feita por videoconferência. Doutor Zé Pedro é médico que foi aqui do brasileiro, que teve no São Paulo muito tempo, que agora está na Universidade de Pittsburgh. Doutor Zé Pedro. Ok. Muito obrigado a todos. Eu gostaria de agradecer a presidenta, né, da sociedade, a doutora Eliette Buschella, e em nome, cumprimentar o Dr. Murad, né, em nome dele, eu cumprimento todos os acadêmicos do Brasil. É um grande prazer e uma grande honra falar com vocês sobre a operação do CONE no tratamento da doença de Epstein. A doença, ou anomalia de Epstein, é um deslocamento intraventricular dos folhetos septal e inferior da válvula tricúspide. A cúspide anterior geralmente é redundante e tem um formato de vela. Há uma dilatação do anel verdadeiro da válvula tricúspide. Em consequência dessas alterações, a regurgitação e dilatação, regurgitação tricuspide e dilatação do ato direito e ventrículo direito. Esse à esquerda é William Helbin Epstein. E aqui da direita, um desenho que ele fez da anomalia de Epstein. Ele viu um paciente, né, com 19 anos que morreu com arritmia, cianose e insuficiência cardíaca, que são os principais componentes assim, de uma fase final da anomalia de Epstein. A anomalia de Epstein, do ponto de vista biológico, a válvula tricúspide é formada entre a sexta e a décima segunda semanas. Aqui em cima, nós temos uma formação normal, em que há a formação de vacúolos subendocárdicos no ventrículo direito, depois eles se unem e há um levantamento ou a delaminação da válvula e do músculo papilar, como se vê aqui normalmente. Na anomalia de Epstein, há vários graus de falhas de delaminação dessa válvula tricúspide e resulta, então, em inúmeras variantes anatômicas da anomalia de Epstein. Aqui é um ecocardiograma mostrando à esquerda um deslocamento do folheto septal. O folheto anterior aqui está na posição normal e provavelmente o inferior está deslocado. E uma grande insuficiência tricúspide. Então, isso é um caso, um diagnóstico. O método diagnóstico mais importante é o ecocardiograma. Sobre a história natural da anomalia de Epstein, é uma doença grave. Por exemplo, nesse primeiro estudo multicêntrico, retrospectivo de 219 pacientes, há uma expectativa de vida de 37 anos. Isso em pacientes são diagnosticados depois do nascimento, em algum tempo, em ambulatório. Já em Boston, Kumar, aluno, em Boston, Children's Hospital de Boston, estudaram 55 pacientes acompanhados desde o nascimento. E a vida mediana, sobrevivente, foi de 13 anos. Portanto, é uma doença grave, cujo pior prognóstico está quando se tem ICC, cianose importante, anomalias cardíacas associadas. E quando o índice cardiotorácico foi maior que 0,65, é um valor predictivo de morte súbita. Esses estudos foram feitos, obviamente, antes do evento da cirurgia. As cirurgias mais importantes, mais usadas no mundo, foram de Danielson nos Estados Unidos e Carpentier na França. Eu vou falar um pouco mais sobre ela.
Mas foi em 58 que se começou a busca por uma técnica cirúrgica para reparar a bola tricúspide. E o Hunter, ele, Lehigh, projetaram uma técnica de hiperplasia e sugeriram uma nova forma de terapia cirúrgica para os Estados Unidos, para a anomalia de Ebs. Entretanto, o primeiro paciente que eles tentaram operar, numa criança de cerca de 10 anos, muito cianótica e muito grave, e infelizmente parou na indução cirúrgica. Eles continuaram, fizeram a cirurgia, já no cadáver. Mas em 64, o Hardy fez a primeira plastia bem-sucedida da válvula tricúspide em anomalia de Ebs. Essa é a técnica de Danielson, né? Que era antes do Cone, a técnica mais usada nos Estados Unidos, que na realidade ele não toca muito nos folhetos, ele apenas faz uma aplicatura transversal, da parte dilatada do ventrículo, do átrio, aliás, do ventrículo direito, né? Da porção atrializada. Quando a válvula desloca, ela divide o ventrículo direito numa porção funcional, que é mais distal, e uma porção atrializada, que é mais proximal. Então, ele optou por fazer essa aplicatura, que é exatamente a técnica que foi antes descrita por Hunter e Lehigh. Exceto, ele trabalhou um pouco mais no, no, na, fazendo uma aplicatura do anel, fazendo o anel ficar um pouco menor. Com isso, ele aplicou em muitos pacientes. Mas naqueles pacientes que a anatomia é mais complexa, ele não conseguia fazer a cirurgia efetivamente. Então, por exemplo, nessa estatística aqui, de 30 anos de experiência da meio clínica, com 184 crianças com anomalia de Ebs, uma vida média de 7,1 anos, e variando entre 5 e 12 anos, eles fizeram a troca em 63, quase 64% dos pacientes. Então, na realidade, a técnica não se aplicava a todos os pacientes. Já depois surgiu a técnica do Carpentier em 88. Felizmente, eu não vi essa técnica quando eu tive um paciente, mas a técnica é a seguinte: ele descola apenas o folheto anterior ou inferior, não toca no folheto septal. E depois ele coloca isso num anel verdadeiro. Então, e depois ele faz uma aplicatura vertical, diferentemente do Danielson, que faz uma aplicatura horizontal. Então, é uma válvula bem mais funcional, mas ainda uma válvula monocuspe, que ele chamava às vezes de bicuspe, porque ele pegando o anterior e o inferior, mas desprezando o septal. Nessa estatística dele, do Hospital de Brousseau, Chavot, que é do grupo do Carpentier, ele publicou 144 pacientes. Entretanto, a vida média, que era mais alta, mais adultos, 25 anos de vida média, e eles fizeram reparo plástico em quase todos os pacientes, mas a mortalidade foi alta. Inclusive, na primeira publicação dele, de poucos pacientes, foi 19% a mortalidade. E a sobrevida também, no longo prazo. Mas aqui tem que pensar também que ele estava operando em pacientes adultos, portanto, em teoria, teoricamente, mais graves. Então, em 93, nós começamos a fazer o procedimento do Cone. Basicamente, aqui você tem à esquerda, né, o Ebstein com o deslocamento septal inferior, dividindo o ventrículo em duas cavidades, uma atrializada e a outra funcional, que é distalmente a válvula. A técnica do Cone consiste em descolar todos esses folhetos, septal inclusive, todo o folheto existente, e tentar manter a sustentação da válvula distal apenas as estruturas localizadas numa pequena área perto do ápice do ventrículo direito.
é construir um cone e colocar o cone na posição atroventricular e, quando necessário, fazer uma aplicatura vertical. Aqui à esquerda nós temos o Macruz. Por que eu estou mostrando? Porque além de ser um grande cardiologista brasileiro, ele foi que trouxe a primeira paciente. Porque quando eu fui operar um paciente, na Cleveland Clinic eu treinei com a técnica de Dennis. E quando eu fui operar o primeiro paciente, saiu bem, o segundo paciente eu não vi que não dava para fazer direito. E o segundo paciente era exatamente essa menina. Eu liguei para o Marcos lá do centro cirúrgico e falei: olha, eu vou ter que mudar um pouco aqui, vou ter que descolar essa válvula, ver se eu consigo fazer alguma coisa. Aí eu descolei, seria como Carpentier, exceto eu fui para o lado do septal, eu quis conectar o inferior com o septal, porque aí então eu teria a válvula completa. E essa é a menina antes de operar, né? A Thaís, ela tinha 12 anos, né? No, na, nesse período, estava bem cianótica, e aqui é alguns dias depois da operação do cone. Ela, na realidade, foi operada duas vezes, aos 12 anos, né? E 4 anos depois. E por que precisou operar depois? Porque, no nosso primeiro caso, eu não colei totalmente. Então, por tensão na cirurgia. E por conta disso, ela não fez. Ela deu descente, que nós vemos descente. Mas aí eu reoperei. Depois da operação, note-se aqui no meio, né? E tem realmente a fórmula de um cone, igual eu descrevi anteriormente. E o colete septal colocado agora no nível, do mesmo nível da válvula mitral. Aqui de novo, você vê o formato de um cone. E esse exame foi feito 25 anos depois da operação. Agora já está com 30 anos depois da primeira operação dela. Aqui à esquerda nós temos um caso, umas fotografias mostrando um caso de Epstein, né? O folheto septal é pequeno e bem deslocado, o folheto anterior é relativamente bom, o inferior também. Então nós descolamos o anterior junto com o inferior, que seria esse, e depois aqui o septal. Aí nós rodamos o inferior para completar o folheto septal, como você vê aqui. E depois estruturamos verticalmente e formamos mais ou menos um cone. E aqui à direita o resultado, sem nenhuma insuficiência. Aqui um outro caso, em que seria o folheto inferior, foi combinado com o septal. E note-se que um resultado excelente. Esse, na verdade, foi uma reoperação depois do Daniels. A Mayo Clinic, depois que eles foram lá para São Paulo e observou o Derani e o Bach, Emil Bach, eles começaram a fazer alguma modificaçãozinha no cone também, né, e tal. E o Derani, a Mayo Clinic, colocou patch quando faltava tecido para facilitar a operação, como nós vemos esse triangular aqui na região septal. E esse no folheto anterior. Esse eu não adotei, mas o septal eu acho que é uma contribuição importante. Aí eu vou mostrar esse filme aqui. Aqui, por exemplo, o folheto anterior. Esse músculo papilar típico entre o folheto anterior e inferior. Aqui o folheto inferior, o inferior está preso e deslocado. E o septal está bem deslocado. Existe um espaço vazio entre o septal e inferior, causando severa insuficiência tricúspide. Então, aqui eu estou delaminando o septal. Aí eu delamino, inclusive entra um pouco no septo, para fazer ele bem alongado, que é a melhor chance de fazer a coaptação central. Aqui o folheto anterior sendo mobilizado junto com o folheto inferior, na válvula tricúspide, aqueles
que os músculos papilares anormais e curtos são ressecados ou dissecados, né? Então, aqui nós estamos conectando o septal com o anterior. Então, uma sutura vertical. Aqui nós vamos conectar o inferior com a borda inferior do folheto septal. Nós estamos fechando um pouco essa comissura entre o anterior e o inferior. E aqui nós temos um cone, mas um cone um pouco pequeno. E quando nós estamos montando, nós notamos que está faltando uma parte. Poderia forçar a barra, mas ele fica estenótico e distorcido. Então, nós decidimos pôr um patch de pericárdio fresco, né? Bem redundante. Aí, aproveitamos e colocamos ele mais superiormente, quer dizer, mais proximal, para evitar o tecido de condução no AV. Aqui nós estamos, por exemplo, aqui é o seio coronariano, nós estamos colocando no tendão de Todd. Agora, suturando o patch no folheto anterior, o patch depois vai ser colocado no anel. Aqui estamos completando já esse cone, depois nós fazendo uma sutura, finalizando. E agora fazendo o teste. A hora que encheu o ventrículo, a pulmonar tá ocluída, né? E a válvula não vaza absolutamente nada. Até voltamos para dar mais uma olhadinha, realmente não estava dando nada, o ventrículo direito totalmente cheio. Opa, deixa eu ver como é que eu faço aqui. Aqui é um ecocardiograma do mesmo paciente, 6 meses depois da operação, mostrando aqui esse enxerto um pouquinho de pericárdio autólogo fresco, um pouco acima da junção AV, né? Supra-valvar. E aqui, sem nenhuma regurgitação e sem estenose, 6 meses depois. A válvula pode, o tricúspide em Ebsen pode ser rodada em diversas intensidades. E às vezes elas são rodadas bem próximo da via de saída do ventrículo direito. E nesse trabalho do grupo da Mayo Clinic, eles falaram que as válvulas que têm um deslocamento muito severo dos folhetos dentro do ápice do ventrículo, ou então aqueles que rodam até a via de saída do ventrículo direito, são, em geral, não são possíveis de ser operadas com método tradicional monocúspide. Aqui nós temos um caso, contento, que eu fui operar em Israel, 5 anos atrás. Eu estava no Brasil ainda. Ah, é, 8, 9 anos atrás. E nota-se que na injeção, já tinha um Glenn. Quando injeta no ventrículo direito, a função, a parte funcional é bem pequena e está na via de saída. Os folhetos aqui estão na via de saída, que é a válvula pulmonar. Aí nós operamos, agora a válvula está colocada na posição normal, também sem nenhuma regurgitação. Então é possível fazer esses casos, né? Eu estou trabalhando e mostrando as técnicas que a gente usa. Aqui, por exemplo, é um desses casos. Aqui está a via de saída do ventrículo direito, a válvula está sendo tracionada um pouco, e essa é a abertura da válvula tricúspide. Então, nós cortamos todos aqueles músculos papilares anormais na via de saída, e um deles nós rodamos e suturamos no septal. Então, nós procuramos rodar, dissecar tudo e deixar a válvula sendo suportada para apenas os tecidos colocados numa área relativamente pequena. E depois fizemos essa sutura vertical, duas, e aqui à direita está o resultado, uma válvula também sem nenhuma regurgitação. Aqui é o ecocardiograma, vou mostrar um pouco mais depressa, aqui não tem nenhuma regurgitação. Um dos
problemas em Epstein são as crianças, que têm uma mortalidade perinatal de cerca de 50%. E aí, em 2019, enquanto estava em casa se protegendo do Covid, nós vimos que eles excluíam o ventrículo direito e depois faziam as técnicas de Fontan, e com as limitações que todos conhecem da técnica de Fontan. Então, nós falamos, mas não precisa, o seu ventrículo é muito grande. Quando ele chega numa dimensão que não é tão pequena, a gente pode tirar o PET, abordar a válvula e fazer a técnica do cone. E nesse caso, nós corrigimos também a válvula pulmonar. Aqui é um outro caso que o Vitor fez a primeira operação, uma área cardíaca enorme. Nasceu e já foi colocado em ECMO, né, o ventrículo direito enorme. Ele fez a técnica de Starn. A técnica de Starn põe um PET excluindo, em cima da válvula, sobre a válvula tricúspide, excluindo o ventrículo direito e deixa apenas uma fenestração. Então, dessa maneira, o ventrículo diminui de tamanho e o ventrículo esquerdo abre. Então, ele consegue funcionar muito mais efetivamente e manter um leilo. E o resultado é excelente, com baixíssima mortalidade. Esse paciente, depois, foi operado, fizeram um Glenn, e depois eu fiz a técnica do cone. Então, aqui à esquerda, acho que tem movimento. Então, aqui à esquerda nós vemos o anterior ao ventrículo direito, aqui a válvula tricúspide, fechando perfeitamente bem. Num corte, ela parece uma lula cortado no transversalmente. E aqui algumas imagens bonitas de ressonância magnética, mostrando que esse ventrículo ficou quase do tamanho normal, fazendo o cone depois do STAR. Ah, depois da operação, nós fizemos um estudo que foi publicado nos arquivos brasileiros, mostrando, que foi também material da nossa tese, de doutoramento, que pré-operativamente os pacientes tinham grau 3 e 4 de insuficiência tricúspide, depois baixou para 1 ou 2, né? E persistiu o resultado no longo prazo. Aqui é o que nós fizemos aqui nos Estados Unidos, né? Nos 8 anos estão aqui, com quase 120 pacientes. E que a grande maioria, todos os pacientes tinham entre moderado e severa a insuficiência tricúspide. Depois do cone, a maioria deles tinha trivial ou mild, quer dizer, apenas cerca de 12% tinha moderado. Mas veja que também o ventrículo foi recuperado, então tolerava muito bem essa situação. Aqui um exemplo de um caso, já com um ecocardiograma pós-operatório 18 meses depois da operação, mostrando à esquerda o cone com os folhetos fechando perfeitamente bem, sem restrição e sem insuficiência. E a válvula um pouquinho menor, a tricúspide um pouquinho menor do que a válvula mitral. Esse é um estudo que foi feito em Munique, né? E pelo grupo liderado pelo professor Rudger Lang, e eu faço parte porque eu operei uns 20 pacientes lá com eles, sabe? Fiz poucos, eu fiz e ajudei, eles foram também em São Paulo, e eles compararam a técnica que tinha antes e com o cone, e a técnica do cone foi muito melhor no longo prazo e manteve também um resultado constante. Aqui, nessa estatística aqui, que foi até fevereiro, né? Até janeiro, apresentando em fevereiro aqui, tinha 110 pacientes. Agora nós temos mais do que isso, temos cerca de 120. Mas aqui mostra que 27% dos pacientes eram adultos e os 65% deles eram crianças entre 13 e 12 anos. E 8% eram crianças com menos de 1 ano. E alguns já tinham outras cirurgias. E nós temos também a técnica do cone e depois a técnica de Starn, que é uma novidade, né? Ninguém tinha feito ainda, né?
Só um cirurgião tinha feito uma troca da válvula, num caso. Toda a literatura. Então, e nós não tivemos nenhum óbito nesse período, óbito hospitalar, né? Tivemos um óbito tardio de um paciente que foi operado aos 47 anos de idade, mas foi um tumor cerebral. Ele morreu cerca de 2 anos depois da operação. Nós tivemos 3 reoperações e um caso foi para transplante cardíaco. Então, em consequência desse excelente resultado, a estatística daqui foi melhorando, nós pegamos pacientes de vários países do mundo, inclusive nós pegamos alguns do Brasil, de São Paulo, e agora do Oriente Médio também, e de vários estados americanos. Inclusive hoje, nós operamos um doente do Texas e um de Portugal. Então, as coisas estão indo bem nesse sentido. E a Luciana está terminando lá, ó, o paciente, que ela, aliás, está fazendo isso, que é de Portugal. Nós vimos que, quando se compara operar mais tarde, é melhor operar em crianças. Eu não vou. E que, em geral, é uma diminuição da área cardíaca, como nesse caso, que é o caso mais extremo, uma criança de 10 anos de idade, que chegou, que era para transplante, nós resolvemos operá-la. E aqui está, depois de 10 dias já parecia bem melhor, provavelmente por ressecções, mais do que remodelamento reverso, e depois ela voltou a quase um tamanho normal, com 38 meses de pós-operatório. Então, nós concluímos que o procedimento do cone pode ser realizado em quase todas as variações anatômicas, na verdade, até agora, em todas as variações anatômicas de Ebs, de anomalia de Ebs, com baixa mortalidade e morbidade. A correção da regurgitação tricúspide obtida pela técnica é eficaz e durável para a maioria dos pacientes, com rara necessidade de troca valvar. A correção em pacientes jovens parece ter melhor, não, certamente tem melhor resultado. E criança, em neonatos com anomalia de Ebs muito crítica, que precisa de cirurgia, deve ser feita uma abordagem estagiada, realizando o procedimento de Stern no período neonatal e o cone mais tarde. Essa é uma técnica que tem sido adotada no mundo inteiro, né? Várias cirurgiões importantes dos Estados Unidos foram em São Paulo ver, e de outros lugares, do Japão, da Inglaterra. Aí eu tive a oportunidade de operar mais de 50 pacientes com anomalia de cone fora do, em vários países do mundo, na Inglaterra, em Bristol, em Londres, e na Índia, na América do Sul também, na Colômbia, Paraguai, de modo que é uma técnica que é considerada hoje o padrão ouro para tratamento da anomalia de Ebs. Muito obrigado a todos. Desculpe se eu excedi um pouco no tempo. Bom, nós agora temos os comentários. O primeiro comentário sou eu mesmo que faço. E hoje nós vimos três apresentações. Falar do professor Adib Jatenia, a sua Adib, para mim, foi como aquele... A gente fala que você tem um mentor ou você tem um modelo. Para mim, o professor Adib foi um modelo e os médicos da minha geração, todos queriam ser igual ao professor Adib. E a gente... Basicamente, chegava rapidamente à conclusão que nós não tínhamos todas as qualidades necessárias para chegar até lá. Então, a gente ia indo ficando pelo meio do caminho. Interessante que, quando o professor Adib foi fazer essa fala honorária na American Association for Thoracic Surgery, todo mundo pensava que ele ia falar de transposição dos grandes vasos, que era o que ele fazia muito bem, e que tinha sido o. Era conhecido por isso. E aí ele falou de aneurisma de ventrículo. E foi realmente um prazer ouvir aquilo, porque era completamente diferente do que se fazia na época. A cirurgia mudou todos os conceitos que a gente tinha. Então, acho que foi excelente ver a palestra do Fábio, e nós aprendemos muito com isso. Quando a gente pensou em falar com o Sr. Enio para vir falar aqui, o Enio tem tanta primeira coisa que ele fez, que a gente ficou na dúvida o que a gente podia escolher. Ele fez
a cirurgia sem SEC, ele fez a TAV, ele fez as endopróteses, ele fez cirurgia de troca valvar insuficiência em doença e miocardiopatia dilatada. Mas eu acho que a coisa mais importante para mim foi a cirurgia sem SEC. Para vocês que não fazem cirurgia e nem cardiologia, era um problema, porque uma coisa é você operar e fazer uma anastomose delicada num vaso pequeno, fino, com o coração parado. E outra é você fazer com o coração batendo, porque ele fica batendo e isso atrapalha muito fazer uma anastomose delicada. E o professor N conseguiu fazer com a mesma eficiência do que com o coração parado. Posteriormente vieram estabilizadores que facilitaram muito a cirurgia, mas é uma mudança radical. Eu acho que foi a grande, talvez a maior contribuição do professor Enio foi de difundir essa técnica no Brasil. Acho que ele fez com que várias pessoas, com suas diversas apresentações, passassem a fazer a cirurgia de revascularização miocárdica sem o uso da circulação extracorpórea. Isso é um grande desenvolvimento. Ah, e para uma outra grande contribuição é porque um dos problemas que a gente tinha em revascularização miocárdica com circulação extracorpórea era por isso a manipulação da aorta que pudesse levar a acidente vascular encefálico. E aí nós passamos a ter no nosso armamentário uma cirurgia em que você podia trabalhar sem pinçar a aorta, sem mexer na aorta. E isso diminuiu muito, como foi mostrado pelo Dr. Enio, a incidência de incidente vascular encefálico. Deixar para falar do Zé Pedro, deixar para o Vinícius Nina que ele falar, mas a única coisa que eu acho que é interessante é que essa cirurgia do cone para doença de Ebstein é uma espécie de ovo de Colombo, que mudou a história da cirurgia, tornou ela muito mais simples, muito mais repetitiva, passível de ser repetida, e era algo que a gente fica imaginando o que não se pensou antes. Isso é um mérito fantástico do Dr. Zé Pedro da Silva. Então, era mais ou menos esses comentários, aí eu passo a palavra ao professor Vinícius Nina. Bom, boa tarde a todos. Gostaria de agradecer a presidente da Academia Nacional de Medicina, doutora Eliette Buschella, pela oportunidade de estar aqui hoje, né, e ao acadêmico Henrique Murado pela organização desse simpósio tão importante para a cirurgia cardiovascular do nosso país. Esse ano é um ano muito importante, é um ano que nós celebramos 55 anos da nossa Sociedade Brasileira de Cirurgia Cardiovascular. E aqui nós temos dois ex-presidentes, o professor Fábio Jatene e o professor Enio Búfalo, que foram presidentes da sociedade, e os 50 anos, o jubileu do nosso encontro científico esse ano também. Então, essa sessão solene aqui na Academia Nacional de Medicina, sem dúvida, já vem coroar esse ano, que é um ano de celebração para todos nós. Então, comentando as apresentações que aqui foram feitas, inicialmente, professor, sou o professor Adib Jatene, as contribuições são imensas, ele inspirou e inspira todos nós, né? Então, assim, todos aqueles que procuram seguir o caminho na cirurgia cardiovascular, sem dúvida nenhuma, tem os ensinamentos do professor Adib como, assim, como pilares para a nossa formação. Aqui também, da mesma forma, o professor Enio, ele é uma fonte inspiradora e, assim, e todos esses que nos antecederam, que tem dois ex-presidentes, como eu já disse, tiveram a preocupação também em guardar a nossa memória. Então, hoje o professor Enio Búfalo é o presidente da Academia Brasileira de Cirurgia Cardiovascular, que é um grupo de cirurgiões, né, de decanos, que mantém viva a toda a nossa história, a nossa tradição. Queria falar um pouco, vejam que foi dito aqui que o bom médico, ele é um bom sujeito, é uma boa pessoa. Então, todos esses que
aqui estão sendo homenageados hoje, professor Adime, professor Enio, professor José Pedro, que vou falar um pouco mais sobre ele. Todos eles tiveram outras inspirações e aspirações, né? Então, o professor Adib era versado na engenharia, né? Desenvolveu muito daquilo que se utiliza hoje. O professor Enio é um grande admirador da música e o professor Zé Pedro da pintura, né? Então, todos eles trouxeram outras contribuições para nós fora da medicina. Então, falando um pouco mais do professor José Pedro, como pediu o professor Henrique Murad, José Pedro tem contribuído enormemente para o desenvolvimento da cirurgia cardíaca pediátrica no mundo. A cirurgia de Cone hoje tem 30 anos, completou 30 anos ano passado, e tudo isso que ele, as contribuições que ele tem trazido motivaram que a Universidade de Pittsburgh criasse um centro dedicado ao tratamento da anomalia de Epstein. Hoje tem o da Silva Center for Epstein Anomaly. Então, isso é um orgulho para o nosso país, né? Ter alguém em nosso meio que pôde levar um crescimento, desenvolvimento do tratamento das cardiopatias congênitas. Então, era isso. Eu agradeço mais uma vez a oportunidade de poder falar aos senhores e nos sentimos muito honrados nesse ano que de celebração para a nossa Sociedade Brasileira de Cirurgia Cardiovascular. Muito obrigado a todos. Vou fazer só um. Posso? Quem? Deixa. Oi, não, Zé Pedro? Então, eu só gostaria de agradecer, né, a todos, as palavras do doutor Nina. Estou vendo que sinto muito que eu não pude estar aí, né, tem um verdadeiro templo, né, da ciência e da medicina brasileira, né, até pela mobiliária, uma coisa que foi fundada no tempo ainda do Império, e uma academia nacional que dá orgulho a todos nós. E seria uma grande honra poder ir, mas eu tinha muitos compromissos nessa época, tentei remarcar, mas não consegui. Então, eu peço desculpa por isso e agradeço essa oportunidade, né? E eu concordo que todos esses cirurgiões de destaque, dedicados como vocês, que conseguem sucesso na vida e na posição como médico. E isso sobretudo, no ensino, né, da medicina e da cirurgia. Então, mais uma vez, eu agradeço a oportunidade. Bom, obrigado, Zé Pedro. Eu vou. Só para terminar essa parte da nossa apresentação, vou falar um pouquinho sobre inovador, sobre inovação. Pode mostrar os slides, por favor? Então, assim, o que é inovação? É perseguir e desenvolver uma ideia. Lembrar que algumas ótimas ideias, elas às vezes morrem no nascedouro. E outras carecem da persistência do cirurgião. Ele é clínico também, né? Você tem uma ideia boa e você tem que perseguir ela e tem que fazê-la funcionar. E, às vezes, você não tem a sua persistência para chegar lá. Alguns cirurgiões, eles lutam a vida toda sem sucesso para serem pais de uma nova operação. O importante é que você tenha a ideia e que essa ideia funcione. Você tem uma nova operação, pode ser que você esteja num caminho errado e não é tão importante assim. O importante, no final, é o que foi falado mais ou menos aqui, é o bem-estar do paciente. Mas nem sempre é importante ser o inovador. O importante é que o resultado seja bom. Então, nós temos dois exemplos aqui. O professor Denton Cooley, ele dizia que para ele era menos importante. Denton Cooley foi o cirurgião que provavelmente na sua DIP fez 80 mil. Denton Cooley ultrapassou os 100 mil cirurgias pessoalmente feitas. Isso é uma raridade, é impossível repetir, até porque ele operou dos 20 e poucos anos até os 90 e poucos.
mas ele diz que o importante é modificar, simplificar e aplicar. Então, você tem uma ideia boa, alguém já fez, ou não fez, não interessa, mas você melhora, você simplifica e aí você usa. E você vai ter um bom resultado. O senhor Fernando Paulino, que foi um grande cirurgião aqui no Rio de Janeiro, ele dizia que nunca queria ser o primeiro a fazer uma nova operação e nem o último. Então, tem que fazer no momento certo. Próximo, por favor. Então, o que são os inovadores? Eles precisam ter conhecimento, eles precisam ter um pouco de inspiração, precisam ter coragem de fazer alguma coisa nova. O Sua Dib, quando fez a cirurgia de transposição, o Zé Pedro com o Cone, o Enio com a cirurgia sem sexo, você tem que ter coragem, que vão ser muito criticados, isso é difícil. Precisa ter fé que aquilo vai dar certo, ser dedicado, ter resiliência. É a síndrome de um teimoso. Bate e volta, você vai levar muita pancada para apresentar alguma coisa nova. Você tem que trabalhar num ambiente propício, você não vai ser num plantão, num casa de saúde, na Baixada Fluminense, que você vai conseguir fazer alguma coisa nova. Tem que ter um ambiente propício, tem que ter chefes compreensíveis, e se você vê bem, você tem que ter juventude. Todas essas coisas, elas têm que ter juventude. A juventude varia um pouco. Eu tenho um cunhado que é matemático e disse que grandes coisas em matemáticas raramente foram feitas por alguém de mais de 25 anos de idade. A nossa juventude vai para 50, porque o cirurgião leva muito tempo para aprender a fazer as coisas. Seguinte, por favor. Então, isso aqui é um diálogo hipotético de um chefe de serviço sem inspiração e o inovador. Você traz a ideia para o seu chefe, e aí diz assim, não faça essa operação, não vai dar certo. Aí você faz as operações, faz 10 casos, aí volta para ele e diz assim, deu certo por acaso, sorte de principiante. Mas aí você faz mais casos e dá certo. Aí você volta para o seu chefe e diz assim, não vingará, só dá certo em poucas mãos, é muito difícil. Aí você faz mais 20 casos, o negócio fica um sucesso grande. Aí você volta para o chefe e ele fala... Eu pedi, por favor, que você me emprestasse os slides daquela nossa operação, porque eu vou apresentar os resultados de um congresso sobre inovações e cirurgia. Esse é um mau chefe. Seguinte, por favor. E esse aqui é um exemplo de um bom chefe. Dr. Van Genstein, ele foi professor na cirurgia da Universidade de Minnesota em Minneapolis, e ele dizia o seguinte, primeiro que ele queria que no epitáfio dele constasse que ele não tinha prejudicado ninguém. E ele teve vários discípulos inovadores. Dr. Shumway, do transplante cardíaco, Barnardo, do transplante cardíaco, Lillehei, Merendino, gente que é sucesso, grande sucesso em cirurgia cardíaca. O Dr. Van Genstein era um cirurgião geral, continuou cirurgião geral toda a vida, e ele conseguiu que a Universidade de Minneapolis fosse o berço do início da cirurgia cardíaca. E vários médicos brasileiros, Sousa Erbini, Dr. Domingos Junqueira de Moraes, tiveram em Minneapolis nessa época. Então, isso aqui eu acho que é importante, é que a ideia nova, ele tem que estar no ambiente propício e tem que ter um chefe compreensível que aceita o que vai acontecer. Muito obrigado. Nós vamos fazer uma pausa nesse brilhante simpósio, agradecer a presença de todos, convidá-los para o nosso chá acadêmico. Até às 6 horas. Obrigada. Eu nunca achei mais isso. Eu fui uma vez nessas instâncias de Malone falar sobre o que agora. E você vai o chefe. Dá seus slides aí que eu vou apresentar. Mas esse negócio de resíduo. Que bom. Oi, desculpa. Que bom, obrigado.